There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Aqui em casa, gente, porque a casa tá uma bagunça? Mais ou menos. Tá muito suja? Também mais ou menos, gente. Esses dias tem chovido muito aqui onde eu moro, aqui em Contagem, Minas Gerais. Tá bom? Você também? A Mel tá aqui, ó, já aprontando aqui na bateria do papai, né? E eu tô aqui naquela saletinha onde o Vinícius toca a bateria, onde a gente faz exercício. Gente, perceberam que eu dei uma emagrecida? Dei uma emagrecida legal, gente. Tô muito mega hiper feliz, né? Porque eu não estava me sentindo bem, isso estava me deixando muito para baixo também, com a autoestima lá embaixo. Graças a Deus tá tudo dando certo, tá tudo que eu tô fazendo e o meu esposo tá fazendo também, o Vinícius, está dando muito bom e eu tô muito feliz com isso, tá? Mas hoje não é vídeo disso, hoje é vídeo de organização aqui, uma geralzinha aqui bem básica, tá bom? E você que é novo por aqui, já deixa o like no vídeo, se inscreve aqui embaixo no canal. Chegou aqui de paraquedas, gente, se inscreve. Não sai daqui sem se inscrever. Toda vez que você entrar aqui, por favor, compartilha o vídeo. Tem chovido bastante e eu não tô conseguindo sair pra poder vender minhas coisas na rua, né? Então, por favor, ajuda aí, fortalece aí, ajuda a nossa família, tá bom? A gente crescer mais. Tuca, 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 por favor.
deixar sempre o seu likezinho, seu comentário, que assim o YouTube entende que vocês estão gostando do vídeo. E assim ele indica mais os nossos vídeos para outras pessoas conhecerem também. Por favor, gente, a nossa visualização tá muito baixa. Graças a Deus tem crescido, eu creio que é por causa de vocês, porque sem vocês nada disso seria possível. Mas sempre que entrar aqui, compartilha o vídeo, deixa o like, deixa nem que seja um coraçãozinho aqui nos comentários, vai me dar um coraçãozinho para você também, tá bom? Nos siga lá no Instagram, fica sempre passando aqui lá na descrição do vídeo. Bom, gente, então é isso, né? Vamos botar a mão na massa, porque meu braço também já tá cansando aqui de segurar essa câmera. Ai, tá cansando a beça, né? Mas vamos lá organizar tudo isso daqui e deixar essa casa, ó, de linda. Nessa sala aqui eu não tenho muito o que fazer. Quem arrumar ela é o Vini, né? Ela é cheia de carpete, porque tem peso aqui, né? Tem a bateria. Então, se caso cair, não racha, né, a cerâmica. Então por isso que ela é cheia de carpete assim. E eu fico com muito nervoso, que eu tenho sinusite. Aí tem gente que vai falar, não, porque você não bota máscara. Gente, eu fico sufocada, eu não aguento não. Nada que me prende, assim, a respiração, o lugar muito cheio, pra mim... Meus amores, por aqui tudo ok, tá? Agora partiu o meu quarto, né? Bom, meus amores, vou mostrar meu quarto como é que tá. Tá, vou trocar essa roupa de cama, tudo isso. Tem algumas roupas aqui que eu deixei dobrado. Os brinquedos da Mel, tudo deitado em cima das roupas, né?
Tá assim, não tá muito bagunçado, gente. Eu procuro preservar, né? Enquanto eu tô fora, tô fazendo, trabalhando também. Eu procuro preservar algumas coisas, né? Não tá muito bagunçado. Então, chão. Só dar uma varridinha, aquela varridinha de leve, passar um paninho. Não vou tirar a cama do lugar, tá? Nem berço, nada disso, né? Porque foi essa semana que passou. Eu tirei do lugar, varri, passei pano, então não vai precisar, tá? Teia de aranha também eu já tirei, então também não vai precisar. Eu acho que eu nunca mostrei pra vocês limpar nas janelas aqui de casa, né? Eu acho que não. Então, qualquer dia eu vou tirar um dia pra poder limpar as janelas. Duas janelas que eu tenho em casa, que eu só tenho duas janelas, tá? E mostrar a vocês como é que eu limpo. E o banheiro, né, eu procuro fazer uma faxina. Eu sempre procuro também limpar o basculhante. Só que nunca dá pra me mostrar tudo a vocês, senão o vídeo fica muito grande, né? Pouca coisa que a gente já faz aqui já inspira você. Não inspira não, porque acaba me inspirando também. Então, vou botar aqui no meu pedestal, né? E vamos arrumar esse quartinho, né, meus amores? The way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our. Yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world. Bom, meus amores, já arrumei aqui o quarto, né? Por aqui também não tem muita coisa a fazer, tá vendo? Como eu falei pra vocês, não tem teia de aranha lá em cima, tá? Agora eu só vou varrer o chão e passar pano, tá bom? There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Pronto, meus amores!
3 quartos finalizado por aqui. Ai, quase que eu acabo de quebrar minha cama, meu pai. Meu Deus do céu. Finalizado. Ai, quartinho limpo, casinha limpa, maravilhosa, não é verdade? Agora partiu sala. Bom, meus amores, esse aqui é o estado da minha sala. Olha, esses negocinhos no chão aí é papel que a Melissa pica, né, Melissa? Olha aqui, quem picou papel no chão? Quem? Tu acha isso bonito? Coisa feia. Tá aí, ó, os cobertores, né? Porque tá frio. Tá os brinquedos todos espalhados. Olha aí em cima aí, ó, os lápis de cores. Esse daí é o canalzinho da Mel, tá? Pra quem não conhece, vai lá conhecer. Sempre deixo aí na descrição do vídeo. Tá bom? Tá vendo? Saiu um videozinho novo, bem bacana. Leva seus filhos lá pra poder conhecer o canalzinho dela, tá bom? Então vamos começar aí, gente, arrumar essa bagunça, meu Deus do céu. E a outra folgada, ó. Montando de bagunça no chão e ela aí, ó, deitada. Tudo limpo por aqui, né? Ali vai ficar assim mesmo, porque a Mel tá com o lençol ali, meu softbox, né? Mas já tá tudo limpinho, né, Tuca? Aquela bancada ali eu vou dar uma limpadinha, né? Tirar a poeira, né? E é isso, vamos lá, né? Meus amores, tá aqui, tá a pia limpinha, né? Não tá tão limpo que
isso daí vai ficar ali, isso aqui também vai ficar aqui, que eu já sequei bastante louça, né? E já botei ali, ó, tá empilhadinho. Tá empilhadinho aí, depois eu vou dar um jeitinho, né? Já tá tarde por aqui, gente. Aqui o chão tá meio sujinho, né? Fogão limpo. Ó, a nega se descabelando tudo. Eu cheguei muito tarde, eu dei uma saidinha, né? Porque meu celular quebrou. A gente só tá com o celular e o bendito ainda me quebra, né? Tamo com um tablet ali que a gente fizemos ali uma gambiarra total, né? Que é um tablet meu, ó, antigo. Mas o tablet meu filho trava mais que tudo nessa vida, né? Que só serve mesmo pra me botar o vídeo de vocês pra poder rodar, algum de algumas amigas que eu tô sempre ajudando pra poder rodar. E só, porque descarrega assim, ó, no estalar de dedo. Aí pra melhorar, meu celular quebrou embaixo pra me ajudar. Aí eu corri lá num lugar onde vende capinha, comprei uma película pra não terminar de ferrar tudo, porque senão a gente vai ficar na mão, porque o celular do Vinícius já ficou ruim. Vocês sabem que a gente só tá com o celular e tá tenso. E pra melhorar isso, né? Que celular de pobre, né? Ele pode cair virado, mas quando ele chega perto do chão, ele vira de tela no chão, de cara no chão, só pra poder ajudar a nossa vida. É triste, né? Mas fazer o quê? Então, o que eu vou fazer? Vou dar uma esfregadinha nesse chão bem básica. Tá? Vou passar tudo e vou deixar a parte de lá, o banheiro, a área, para um outro dia, tá bom, gente? Porque já tá ficando bem longo, tá? Tá, hoje vai ser só isso, né? Nossa, meu cabelo já tá só o oracoxô. Então, gente, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Não esqueça de deixar aquele likezinho pra fortalecer aqui o canal. Gente, por favor, compartilha o vídeo com todos os seus amigos, no seu Instagram, no seu Facebook, nos ajuda. Vê como é que tá o tempo, muito chuvoso, que a gente não consegue nem sair pra fazer nada. Então, meus amores, por favor, compartilha o vídeo, ajuda a gente a crescer, tá bom? Agora a nossa meta, já estamos no 40 mil. Obrigado, gratidão a todos vocês. Sempre, vocês são top, vocês são amor, tá? É por causa disso aqui. Tudo isso aqui é graças a vocês, tá bom, meus amores? O canal só é possível por causa de vocês. E gratidão por isso, tá bom? Ah, Daniela, você sempre agradece? Claro! Eu sou grata a Deus pela vida de vocês, sou grata a Deus por ter vocês sempre aqui comigo. Muito obrigada mais uma vez, eu não vou cansar de agradecer sempre vocês aqui. E eu fico muito feliz em ter vocês aqui, tá bom, meus amores? Então foi esse o vídeo de hoje, não esqueçam também de seguir a Memel. Vou deixar aqui, ó, Crescendo com Mel Kaniski. Vão lá, coloca os seus filhinhos pra poder assistir ela. Os vídeos são mega maneiro, mega bacana. As histórias que a gente cria é bem bacana, tá bom? Não esqueça também de nos seguir lá no Instagram, que a gente sempre posta coisa por lá. E eu tô pra poder fazer umas perguntinhas por vocês. E eu vou botar por lá pra vocês interagir com a gente, a gente trazer essas perguntinhas aí de casais pra vocês, tá bom? Cozinha limpa, quarto limpo, sala limpa, tudo maravilhoso, ó.
cheirinho maravilhoso. E breve, né, eu vou estar fazendo uma geral aqui na minha área, no meu banheiro, para trazer para vocês também, tá bom? Ó, gratidão sempre, que Deus abençoe a vida sempre de vocês por estarem aqui também me ajudando, tá bom? E que nunca falte o pão na mesa de vocês, tá? Obrigado por tudo, meus amores, e até o próximo vídeo. Beijão. Tchau.